E aí, Vilminha? E aí, rock and roll! Ô, Lucião, sua bandana ficou. Vai tirar a foto? Massa pra você, cara. Bate a foto aí, bate a foto aí. Olha, rock and roll, fala rock and roll! E aí, Sessão? E aí? Filmando, né? Sessão! Vou tirar foto dele. Leandrão tá solto. Essa é boa. O senhor John Fogerty, vocalista do Creedence, na ocasião, compôs quando estava voltando dessa festinha chamada Woodstock. O que vocês acham? Essa é pra vocês, galera! Yeah.
Vamos fazer um E agora pra galera. E aí, dê a sua opinião, como está o aniversário do Enzo? Eu? É. Tá ótimo. Isso tá é só ótimo. O começo, né? Só o começo. Isso, a noite é uma criança. E o caldinho? Não, uma delícia. Uma delícia? E Diane, tá de parabéns. Ó. Viu, Liz? Você tá de parabéns. Manda os parabéns pro Enzo, Roberto. Parabéns. Fala parabéns pro Enzo. Quê? Fala parabéns pro Enzo. Roberto. Manda os parabéns pro Enzo. Parabéns, Enzo. Que mais? Muitos anos de vida. Que mais, Rai? É, muitos anos de vida. Muitos anos de vida. Roberto. Que? Muitos anos. Agora vai você, tá? Parabéns pro Enzo. Fala parabéns, Enzo. Parabéns! Todo mundo junto agora, hein? Um, dois, três e... Parabéns! Aqui, um tocando bateria. Enzo, tá gostando da sua festa, Enzo? Fala, tô! Forte, que nem o Homem-Aranha, fala. Como que o Homem-Aranha faz? É assim? Faz, pra eu me ver. Homem-Aranha desse jeito? E como que ele fala? Faz um nome, Enzo. É. O que você tá desenhando, Enzo? Olha lá, olha. O que você tá desenhando? É o Homem-Aranha? Mariana tá dando a camiseta pro pai dela. Ah, não. Muito obrigado, camiseta Mariana. Camiseta cor de rosa. Fazer pedido. Muito obrigado. Camiseta cor de rosa? Não. Ah, branca. Tem que a gente vê-la. Vamos. Obrigado. Eloa, não. Eloa, não. Aniversário do Enzo. Que é isso? Sai, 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 sai. Vamos lá. Vai lá. Sente lá. Oi, Joel. Enzo. Bate a foto, Enzo. Olha pra cá, Enzo.
Tirou, tá? Põe mais, deixa eu pegar. É. E aí, cabelo? Papo ele acender a luz. Isso, é, melhor. Já pegou uma bala aí, ó. É. O Enzo, nem que tem Enzo? A vela assim, ó. Que tá vendo também? Passa a língua na vela. Passa a língua. Vê se tem chocolate embaixo, foi? Embaixo. Embaixo. Ele comeu na vela. Aqui, ó. Aqui. Passa a língua embaixo. Passa aí. Passa o chocolate. Papel. Tá aqui, ó. É. Olha lá, o beijão. Já fugiu essa porra. Olha que beijão. Jânio, mas ficou um beijão. Eu? Não aparece na foto. Vai lá, ué. Vai lá, rapaz. Deixa eu tirar a foto com ela. Peraí. Não vai estourar, não, né? Licença. Olha o Enzo aí, ó. Quero tirar uma foto dele. Enzo, Enzo, Enzo. Enzo, Enzo, Enzo. Eu quero ver. Esse é o trio Parada Dura. Menino, pingou. Enzo, eu quero tirar uma foto com você. Agora eu vou. Posso tirar foto? Posso tirar foto do Pedro? Peraí, gente. Mais uma, vai. Carinha. A cara dele. Carinha de lindo, vai. Carinha de lindo. Carinha de lindo. Vai. Vai, vai, vai. Vai, carinha vai, de lindo. Vai. Qual foi a cara de homem, Cambada? Cambada de homem. Por pouco. É a cara de homem. Deixa eu tirar, deixa eu tirar, deixa eu tirar. Mais um, vai. Assim agora, ó. Rock and roll. Ui! Tá filmando? Ah, não, vai, deixa aí, deixa aí. Deixa fica de pé aí. Aqui, ó. Todo mundo assim. Vai, olha aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Todo mundo assim, ó. Vai, velho. É assim, é. De novo. Do Enzo quer dizer pro Enzo. O que quer dizer pro Enzo? Só desejar pra ele muita saúde, felicidade, né? Ter muitos anos de vida. Só isso, tem muita coisa que eu tenho que falar pra ele. Ele tem que esperar quando crescer, porque ele tem que pedir autorização pra tia dele pra namorar e só pode namorar depois que formar. Ixi! Com uma tia dessa então. Tem que avaliar ainda quem que é a moça. Ixi, tá ferrado então. As Nora tá? As Nora tá enrolada. As tia, né? A sobrinha, né? É. Ah, mas eu só quero sim desejar muita saúde, muita felicidade. Ele é meu neto querido, é meu tudo. É o xodó. É meu xodó. O Enzo é tudo pra mim. Obrigada pro Enzo. O Enzo, eu queria desejar pra ele feliz aniversário. Muita saúde pra ele, tudo de bom pra ele, que ele é um menino muito bom. Oh. E Deus abençoe ele, tudo de bom pra ele. Eu falo, tudo de bom pro Enzo e o presentão que ganhou, né? Ó, oh, ganhou outro motor aí, ó. Olha o triciclo. Olha o triciclo igual do vovô. Aí. Meu filho. Tá filmando, né? Tá filmando, né? Olha aqui, vou tirar uma foto aqui. Ô, sogrão, hein? Sogrão barra pesada. E aí, o que você quer dizer pro Enzo? O tio do Enzo? Que ele tenha uma vida bacana, que ele estude, que ele procure um caminho legal pra ele, é uma criança bonita, enfim, né? Vai aí, pegando um caminho legal e pode contar com a gente que a gente vai dar força pra ele também. Beleza. Tudo de bom. Amor e paz. Assim, ó, a música dela é assim, ó. Ciruma do Mato Grosso, canela fina, pescoço grosso. Pro Enzo? Enzo, eu quero desejar pro Enzo muita felicidade, muita saúde. Que ele seja um grande cara. Viu? Que ele seja um garoto saudável, inteligente. Que ele seja uma pessoa humilde e batalhadora. É isso aí. Isso aí, parabéns isso aí. Pra ele. Fala pro Enzo, mandaram eu vir falar pra você, hein? Nossa, Marco, eu tô cada vez mais bonito, mais gostoso. Ixi! Você concorda com isso? Eu. Para que você concorda. Filma aí, eu. Filma aí, eu. Fala, filma aí. Eu não concordo. Mas eu tô. Aí, ó. Gente, com esse convencimento, acabou de queimar a câmera. É o mais bonito que tem nessa festa aqui. Cantor e violeiro.
Ah, daí cadê a música? Dia 29 bato pra Miguel Lopes. Cadê a música? Cadê o cantor? Não tô vendo, não. Tá faltando só o violão. Cadê a viola? A viola tá guardada. Pra chegar a hora certa. Do aniversário de 20 anos. De 20 anos? De 20 anos. De quê? De ca... Ah, tá. É porque 20 anos. Só tem 15 anos só. Só? Só 15? Não, põe ela aqui, não é 20 anos, não. Não, você é apaixonada por Deus. Eu não, você tá doido. Então, fala aí com o Enzo. Seu pai do Enzo, fala pra ele aí que essa fita fica gravada aqui. Quando ele crescer, vai ver o pai dele falando o que ele acha do filho dele. Justamente. Ó, uma voz do menino. O Enzo é um menino. Difícil. Não. Parceiro. Nada. É de gostoso. Não. Pô, é seu neto, rapaz. Ele é de boa demais, tranquilo. Sim. Criança, né? Tem a personalidade, tudo e mais. Olha lá. Ele anda aí, puxa essa cordinha atrás, ó. Então ele é um menino, assim, de personalidade forte, sabe o que quer. Não me escuta de vez em quando, escuta mais a mãe do que eu. Mas eu desejo tudo de bom pra ele. Tá com 4 anos, tá começando agora, né? Então, ainda tem mais uns 100 no mínimo pra frente aí. Centenário. É, centenário. Vivo desejo de bom, tudo de bom pra ele. Parabéns, felicidade. Bola pra frente. Que ele seja um bom profissional, um bom pai, um bom filho, um bom avô, um bom bisavô. Seja um homem de Deus, temente a Deus mesmo e siga o caminho. Deus o conduza pelo caminho. E é isso aí. É isso aí. Vai, vizinho. Estamos aqui preparando aqui um making off da dança do ventre. Professora Lidiane Germano Marani da Silva Pfeiffer. Que gachado horrível. Ó, aqui, ó. Pã, pã, pã. Deu 10. Virei, agachei. Tá?
Virou, agachou. Não vai agachar e virar, abrir as pernas, não, tá? Então vai, véu pra frente, pra trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agachei. Isso. Muito bom. Então levanta. Agacha. Levanta. Ou vira pra mim, levantado. Vira pra Roberta, Roberta pra Letícia e agacha. De novo, levanta. Vira pra mim. Você está virada pra mim. Vira pra um pra outro e agacha. Isso. Agachou, o que você tem que fazer? Isso. Então você vai bater palma olhando pra mim aqui, pro público. É. Não uma olhando pra outra. E sorri. Então vai, sorri. Bate palma e sorri. Muito bem. A gente tem que ter um sorriso falso. Tô gostando. Tem que ter um sorriso mecânico. Tô gostando. Tá melhorando. Então vai, joga o véu pra frente, pra trás e vem. Vocês vão contar até 10. Vai ver se eles contaram, cadê? Fala. Aqui as florzinhas da 10. Que lindo. Muito bem. E agora? Isso. Sorriso. Isso, saiu o passarinho. Peraí, volta. Vou passar ali, pra trás. Como aqui um pé de limão aqui que eu plantei aqui, Flávio. Ei, daqui a pouco vai ter limão. Vamos ver se esse limão vai crescer. Cresce aqui. Ele demora, mas ele cresce. Certo? Vira uma pra outra, abaixa e palma e sorrindo olhando pra mim. Olha pra mim, nos meus olhos e sorri. Muito bem. Não tem que olhar, né? Eu ia puxar não, olha pra mim. Muito bem. Isso. E a palma não é isso aqui não, ó. Ó, é firme aqui também, ó. Não é assim, ó. Aqui no meio, ó. Ó, é só a mão, ó. Vem, por favor. Mão firme. E olha pra mim. Bate com força, pra dar barulho na mão. E cadê a Raika? Agora, Raika. Vai. Sim, ó, ó. Vai dançando, papai, vai. É isso aí, tá ficando bom. Pé de mandioca aqui com manga plantou. Passou da hora aqui, até tem umas mandioca boas aqui. Mas vamos ver lá, continuando aqui. A segunda parte? Joga o véu pra frente e pra trás. Oh, tô bem. Por quê? Eu quero que você dance lá. Porque senão só as meninas que vai aparecer lá na filmagem. Aí você não vai aparecer. Então você aprende lá a dançar com a Lidiane. Tá? Que daí, ó, lá na festa você vai aparecer, você vai dançar. Você vai sair na televisão. Entendeu? É, ué. Tem que aprender lá. Tá bom? Tudo bem? Tudo bem? Então falou. Abraço, cabeça de braque. E aquela música que o papai ensinou você cantar, como é que era mesmo? Qual? É, trem das 11, meio que eu não posso ficar, vamos ver. Não sei, cantar, vamos cantar quando eu gravar aqui. É, não posso ficar nem mais um minuto com... Vai, canta aí. É, ué.
Cantem, vai. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Vamos lá. Não, não, canta pra nós filmar você, vai. Não me filmar você cantando, canta a música. 3 das 11. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Canta junto com o papai. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Em Jassanã, se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra olhar. Eu não posso ficar. Vai cantando do lado direitinho. Como é que tá aí, dona professora? Como é que tá indo? Tá indo bem, graças a Deus. Tá indo bem? Vai, agora a ratinha tá de fora, né? Ratinha na semana que vem. Ratinha não tá querendo, né? Eu queria um barril aqui. Como é que chama aqui? Um barril. Celeiro, sei lá como é que chama aquilo. Isso! Agradece, pega o véu. Isso, muito bem. Nossa. Agora a ratinha tá de fora, né, ratinha? Por que você não quer dançar, ratinha? Ratinha? Por que você não quer dançar, ratinha? Por quê? Ratinha tá com vergonha, é? Não. Tá, né, ratinha? Tô não. Tá, você não quer dançar, ué? Não tô nada. Se é pra você pôr na cabeça, Flávio. Não, eu não. É? Eu não. Como é que você tá achando? Você acha que tá indo bem mesmo? Então fala aqui pra televisão. O que, que você tá achando? Você acha que tá indo, os ensaios tá indo bem? Como é que tá? Tô aqui, meu tá bom? Tá gostando? Tá.